5, 4, 3, 2, 1. Pronto, eu vou em New Game. New Game. Então vamos lá. Fred, não sei o que lá. Family, nananana. Tô com medo, cara. Primeira noite. Meia-noite. Isso aqui não é online, não, viu? Mas só que nesse vai ter que colocar medo. Não vai ser fácil, não. Estou com medo do frete. Eu já tô na câmera já. Eu ainda não. Eu entrei já. Você entrou? Ainda não, tá pensando aqui. Tá entrando. Ah, meu Deus. Ixi, caiu. Não, não caiu não. Pera aí. É o. Aí. Entrou. Ventilador. Telefone e tô na câmera. Eu também tô. Tô no primeiro aqui, ó. Um cão. É. Tô na cão. Desenrolando. Você tá vendo esse negócio Let's Party? Pera aí. Lá no 2B, Na onde? câmera 2B. 2B, tá. Pronto, foi. Tô na 2B. Lá no sol, eu vi um assim, desse jeito, mas ele não era assim. Ele era diferente, estava sentado no chão, ele era amarelo. Estava sem olho, sem nada por dentro. Caramba, eu não vi isso não. Deixa eu ver na 4A. Quando você voltou, você não viu. 4B. Então na 1 câmera B. Aí agora. Está vendo essas câmeras aqui? Essas câmeras aí todas foram tiradas fora. Foto. Foi tudo de verdade. Sorry, out of order. Isso aí é só. Desculpe. Essa coisa está em manutenção. Alguma coisa assim de manutenção. Da passagem aqui, ó. Order. Significa manutenção. Vai lá no 5. Eu já olhei todas. Não vai lá no Can 5, deixa eu explicar uma coisa lá. Can 5. Olha, deixa. Tá vendo esse jogo? Eles pegam esse negócio e colocam na cara da gente. Com força mesmo, bem com força. Tipo, até amassar na sua cara. Tu coloca só tudo isso aqui, ó. Tipo esse robôzinho aqui, ó. Esse esqueleto. É as máscaras, né? Coloca dentro da gente. E agora, onde a gente tem que ir? Deixa eu voltar lá. E ferrou, os robôs se ligou. Já é 1 da manhã. Meu pai do céu, ferrou. Mas não tão cedo Aqui é 1 da manhã também. Como? O que que você fez? Apertei CD. Tá vendo um botãozinho? Tá vendo? Aonde? Vê um boneco do meio. Boneca do meio que tá lá na porta. Quer dizer, lá no. Tem um negócio lá, tem um. Tá escrito Celebrate. Tem um boneco no meio, tem um. Tá, tô vendo. Ali. Fica com o focinho, no mouse ou no focinho. Aperta CD e mais. CD mais. É, tá fazendo um barulho aqui. Aperta CD mais. Não aperta o botão mouse. CD no teclado? CD no teclado. Mais, CD mais. Peraí. Só assim. Não é pra apertar se fosse não. Se deixar só coisa igual. Não tô entendendo o que você falou. Deixa O mouse lá no focinho. Sim. E agora? Então vai lá no meio, no bonequinho, Tá. roxo, e tem o fução, focinho dele preto. E aí, o que que eu faço? Você coloca só o mouse nele, coloca o mouse nele. Tá. E você aperta CD mais. CD mais. Não aconteceu nada. Com C e o D.
e o mais. O Kaku botou o zinho no focinho. Não é papo da toda hora o focinho. Não, não acontece nada. C, C demais? C e o D. Tem A, B, C, D, Z. C e o D e o mais. C e o D. Ah tá, foi. 6 horas da manhã agora. Ah, e agora, cara? Os robôs saíram, viu? Peraí. Ai, viu, o robô tá perto daqui. Segunda noite. E tá no corredor, o robô aqui, mano. Ferrou pra mim. Ferrou pra mim. Ferrou pra mim. Ferrou pra mim. O robô tá perto da, do, da porta. Ai, meu pai, eu vou morrer. E agora? Tá, o telefone tá tocando de novo. Tem as portas, as luzes. Checa a câmera 1. Câmera 1, tem um robô aqui perto. Falei pro seu, ué. Não, há um A. Há um A. 2A. 2A. A O, um robô saiu. Peraí, a 2A, deixa eu ver. Não, não tem nada na 2A. Ainda. Na, na câmera 3 também não. Câmera 1. Esse é o seu robô saiu. Câmera 1? Sim. O bicho saiu daqui. Aonde ele foi? Ele tá indo no táxi. Não, ele tá. Ele tá na. Ele tá na cam 1B agora. Um A ele saiu. Isso, só ficou um robô, não ficou? Ficou, deixa eu ver. Então vai lá, se você vai lá no... Ó, a um B ele saiu da um B também. Saiu. Ah! Um C, cadê ele? Um A. Então vai lá no 7 câmera. Câmera 7, câmera 7. Ah, ele tá vindo, ele tá vindo. Ele tá vindo pela 7. Ó, ele tá lá na 7 agora. Tá aqui, ó. O seu já apareceu aí? Hã? Ferrou pra mim, eu não tô fácil. Aonde ele tá na sua? Ixi, tem um aqui na 3 agora. Também tem. É o Bonnie, o nome dele é Bonnie. Ah, é o mesmo. E amarelo é a Chica e o robô, o outro robô que ficou lá, é o demônio. Ixi, a... Vamos lá na câmera 1A, de novo. Câmera 1A. Tem um só. Tem um só. Não. Ainda não. Pra mim olhou. Ó, oh, ele saiu de lá. 25%, a minha bateria vai acabar, ferrou. Ó, oh, ele tá na 2A agora. Tô vendo. Ele tá lá na 2A. Ixi, agora. Ó, ele saiu da 3, foi pra 2. Ele tá chegando perto de mim também. Não, também, o coisa também tá chegando perto de mim. E aí, tem que fazer o quê? 15%, quanto o seu tá? O meu tá com 50, 53. 13%, vou acabar. Vai acabar aos poucos, né? Ó, saiu da 3, ele ainda tá lá na 2. Tem que fazer alguma coisa lá, né? Tem que fazer alguma coisa aqui, ó. Vou fechar as portas. Vou acender as luzes. 1%, acabou minha bateria. Acabou. Oi. Tchum, acabou. O bichinho do meio, que tá parecendo marrom,
Tá aparecendo bem na minha porta. Mas e aí, o que tem que fazer aqui? Ferrou. Ixi, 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 ele saiu da 2A agora. Tá perto de mim, tá perto. Saiu, ele saiu da 2A. O jogo crashou sozinho, saiu sozinho. Ó, ele tá na 4A agora. Ó, saiu da 2B. Saiu. Saiu da 2A. Caraca, que medo. Tá bugando tudo aqui. O que tem que fazer aqui, Thales? O que tem que fazer aqui pra sair? É? Ele apareceu na porta. Quem? Ele tá lá na porta, o amarelo. O amarelo tá na porta. Fechou a porta. Fechei. 8%. Ferrou. 7%. 5 da manhã tá aí, né? Ou 6 da manhã. 3. Ferrou. Só que se vai acabar também. Ó, Tem que ficar aí, viu? Tem que tomar. 2%, 1%. Minha coisa acabou. Tomei esse. Eu vou tomar um susto. Entraram. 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 Minha cara. Entraram. Ai, meu Deus. Tá tocando musiquinha. Tem um bichinho aí na. Não. Direito na esquerda Ai, de isso. você. Certo, tem um bichinho na direita na esquerda de você. Morreu. Morri. Cara, que susto que eu tomei. Gostou? Caraca. Tomei susto também. E agora? Game over. Game over. Vou Você tá continuar. vendo esse Friday, esse bichinho? Aham. Esse aí é você. Eles se montaram. O Eles fazem Fred? robô. Então, e agora? O que que a gente faz na segunda noite? Como se livra da segunda noite? Aqui. Saiu do jogo sozinho. Ah, desisti e enviei uma coisa. Eu voltei lá no jogo. Tô lá. Fred. Você quer ver essas vozes aqui? Demônio? Me ajuda aí, como é que eu saio daqui vivo? Me ajuda. Me ajuda aí, como eu saio vivo daqui? Quer sair do jogo? Não, sair, passar pra terceira noite. Tem como, é só sair e pronto. E quando você voltar, você vai estar continuando. Vamos baixar o sensor quente, mano. Ixi, olha, ele tá aqui na. Ai, que medo, cara. Caraca, que medo. Como que eu faço, cara, pra sair daqui da segunda noite? Dá uma dica aí. Seu o quê? Como eu faço pra sair vivo da segunda noite? Você sair vivo? Pra você sair vivo, você tem que apertar esse aqui e pronto, saiu. Não, cara, pra sair mesmo pra jogar. Porta. Já vai Ixi, já tem um bicho aqui na porta já. Tem que aguentar o susto agora. Tem um bicho aqui na porta já.
Aí, ó, tem um bicho aqui na porta já. Que voz é essa? Tá aí ou tô aqui? Não é aqui não. Vejo uma mulher. Eu vago por esses corredores sozinha todo dia? Ah lá, na câmera 4A. Ixi, tá aqui já, ó. Mano, é assim, não dá pra falar. Sabe por quê? Deixaram, acho que é as coisas assim mesmo. Ah, guarda a dança para outro dia, talvez. Calma, eu vou até aqui. 33%. Ele saiu da porta. Ele não tá mais aqui na porta. Está tudo bem. Ixi. Ele tá na 5, ele tá na 5 agora. Tem que sair vivo daqui. Como é que eu faço? Só apertar esse, quando você voltar, vai estar continu. Vai lá, continue. Não, mas eu quero passar pra noite 4. Então você aperta CD mais no focinho, coisa. Você já tá no 4? É. Terceira noite agora. Estou com medo. Não, o telefone está chamando, não tem nenhuma câmera funcionando. Tá vindo, ele tá vindo, ele sumiu. Ixi, ele tá perto de mim, cara. Tô com medo. Deixa. Se você deixar ele te pegar, não sei o que aconteceu, mas só que quando deixei um, eu virei e joguei com o jogo com o animatronic e assisti uns caras. Matei eles no jogo. Realista, deixa, não fecha a porta. Vamos ver se é esse aí mesmo que ia te fazer de aeroporto. Deixa. Aberta as portas. E essa parte das portas? Não, ainda não. Esse um está, ele ia te dar a vida de animatronic. Aí no jogo mesmo ia aparecer você mesmo jogando. Olha lá, ó, a galinha apareceu lá na 1B. O nome dela chama Chica. Coelho Bonnie. Urso Freddy. Ah, lá tá lá, ó, na 1B, a galinha. Foxy Foxy. O urso tá lá ainda. Conheço Foxy. Foxy, ele também tá aí no jogo. O que ele faz? Ele não faz igual eles. Ele só vai, sai da câmera dele e corre atrás de você. Você vê ele correndo atrás de você mesmo. Olha lá, agora ele tá na 7. Ele saiu de lá. Tá na 7. O que tava na 1C também saiu. Mano, deixa eu falar uma coisa. Toma cuidado com o Fox, com as portas abertas, viu? Porque ele, quando você vê por câmera ele saindo, você vai ver ele correndo atrás da porta pra pegar você. Você tem que se agir pra fechar a porta pra ele não ir correr. Porque ele corre até de você, ele não fica fazendo igual os outros. Ele corre e fica batendo na porta quando você bate. Ele fica batendo. Pá, pá, pá. Deixa eu ver onde ele tá. Ixi. Caraca. Será
todas as câmeras. Você vê uma cortina com uma cortina. Você vê uma cortininha com estrelas, Ixi. não fala, viu? Ixi, agora apareceu um ursão aqui na Olha. aparece na 5. Tá bem pertinho. O nome dele é Fred. Olha ele na 7. Agora ele tá na 7. Ele saiu da 1B e veio pra 7. Tá bem pertinho. Ele tá aberto, sim, mas sabe, deixa eu falar uma coisa. Quando a porta estiver assim aberta, não feche a porta pra ele não, porque ele vai acaba te pega. Deixa só aberta, fica mexendo nas coisas enquanto isso. Só não fecha a porta pra ele, senão ferrou. Aí você morre. Sumiu, eita nós. Sumiu lá da máscara. Agora ele tá na 1B. Saiu de lá. Cadê? Tá vindo. Tá vindo, cara. O bicho tá vindo. Os dois. Não feche a porta na cara do Fred, porque senão ele te mata. Ixi, eu vou morrer do mesmo jeito. Se afaste um pouquinho. Cadê? Ah, tá vindo, ó. Tá perto. Tá perto, tá perto, tá perto. Tá perto. Ele tá perto. Três da manhã. 8%. Apareceu. Apareceu lá na porta. O quê? Quem? A galinha. Fecha a porta rápido. E o outro tá vindo também. Ixi, ixi. Ai, que susto, moleque do céu. Esqueci de fechar a porta, a galinha apareceu. Caraca. Mano, que susto, velho. Vou fechar esse jogo. Eu vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.